falar um pouquinho da Escolinha de Futebol do Clube Sporting Ball. Com 15 anos de tradição, a Escolinha, que já foi de gente famosa como André Luiz, a Seleção Brasileira e o Pavão do São Paulo, tem hoje mais de 200 atletas mirins espalhados por aí representando o clube. Mas nessa Escolinha não são só os meninos que entendem de bola, não. As mulheres, mais uma vez, estão comprovando o seu talento. Mesmo sendo a minoria na escola, 25 atletas aproximadamente só, elas hoje, duas delas já conseguiram dois contratos em clubes famosos, uma no Juventus e a outra no Nacional. Vale a pena conferir. Bem, gente, eu estou aqui agora com o coordenador dos técnicos do clube, é o Vanilton Zambrotti. Ele é... O último título que ele adquiriu recentemente foi o de campeão paulista, 98, como preparador físico do São Paulo. E o Vanilton é hoje aqui o coordenador dos técnicos, dos treinadores aqui do clube. Vanilton, fala um pouquinho pra gente como é que começou a história aí do clube, quem é que fundou, qual é a ideologia realmente do clube hoje? Realmente começou, eu particularmente comecei aqui no ano, recomecei aqui no ano passado, né? Em outubro do ano passado, quando até então saí do São Paulo, né? Conforme você frisou, como campeão paulista aí, junto com o Nelsinho, Batista, junto com o Moraci Santana, né? E a gente veio para a escola, a nível de coordenar a escola. Mas a Sporting Ball já existe aqui em São Paulo, né? Toda essa estrutura aqui já existe há mais de 15 anos, né? Aqui em São Paulo. E o André e o Pavão, ex-jogadores do São Paulo, ex-jogadores meus no São Paulo também, que há 3 anos atrás, né, montou essa escola aqui, André e Pavão, com o nome deles, né? Mas isso, deixar bem claro também, que antes do André e Pavão já existia a Sporting Ball, escola de futebol. E eu, na época, 3 anos atrás, eu vim com o André e o Pavão para cá também, né, para ministrar aulas aqui, treinamentos aqui na Sporting Ball. E com isso, fiquei um ano, na época, um ano com eles aqui. E retornei agora, conforme eu falei, em outubro do ano passado, né? Depois de ter sido campeão paulista. Mas já com o André e o Pavão, já não estava mais aqui. Aí seria, no caso, a Sporting Ball mesmo, que a gente está coordenando até hoje aqui. Certo. E qual é o procedimento para fazer parte do clube, para ser um associado, para treinar? É mediante um teste? Paga uma taxinha por mês? Como é que é feito o procedimento para entrar, para ser associado? Realmente, mediante uma taxa. Primeiro o menino vem, né? O menino vem e faz um treinamento inteiramente grátis, não paga nada. E se de repente ele se adaptar com o método de trabalho nosso, ele vem a fazer a matrícula aqui na nossa escola, aqui na Sporting Ball. E no caso, a taxa de matrícula são R$25, né? E R$50 a mensalidade para que o menino treine 2 vezes por semana, 1h30 o treinamento, 2 vezes por semana, 1h30, e sendo R$50 por mês a mensalidade aqui. As vagas são limitadas? Não, porque hoje a gente está até com um número inferior do que a gente pretende, né, a nível de alunos, né? E a gente está, as vagas são abertas ao público em geral, aos garotos da faixa de idade de 5 aninhos, né, até 19 anos, né? E tem as meninas também, né? As meninas de 7 anos até 25 anos, a gente também tem o futebol feminino aqui aos sábados, que seria das 10 ao meio-dia. E vocês sempre levam os times assim para jogar em outro país, até, né, em outros estados. Como é que fica a parte de custo disso aí? Hospedagem, quem é que arca com essas despesas? Isso, a gente leva. Inclusive, já tivemos uma excursão em julho com o professor Jorge, levou o pessoal em julho para a França, para a Espanha, né? Uma excursão na Espanha. E a nível de custo, fica a cargo dos pais, né? Dos pais dos nossos jogadores, que eles que custeiam toda essa despesa de viagem, despesa de alimentação, né? Onde a gente for excursionar, onde a gente, porventura, for jogar. Tá, todo mundo aqui então paga uma taxinha, participa, tem o apoio do pai, mas vocês têm assim um espaço para carentes totalmente gratuito ou estão pensando em fazer alguma coisa nesse sentido? É bem lembrado, nós inclusive temos alguns garotos com poder aquisitivo inferior, né? E a gente tem, eles são como militantes, como bolsistas aqui na escola de futebol, né? Então eles...
devido à condição técnica deles também, ser uma condição técnica boa, a gente, e ele não tendo, né, condição de pagar a mensalidade, ele treina aqui com a gente, né, treina aqui com a gente gratuitamente, sem pagar nada, representa a nossa escola aí também. Né. Tem que fazer um teste também. Aí é mais a nível de teste, né, a nível de teste técnico, né, se o menino for tecnicamente, for bom jogador, ele não tendo condição de arcar, né, com a mensalidade R$50 por mês, ele vem a fazer parte do plantel nosso, do grupo de jogadores nosso e jogando como militante, né, como bolsista no caso. E vocês têm algum trabalho assim de trazer jogador famoso, consagrado, para dar alguma aula, assim, dar alguma dica? Tem alguma coisa nesse sentido? Sem dúvida. Nós o ano passado, né, nós trouxemos aqui o Raí, que é amigo meu, foi jogador meu no São Paulo, e foi dia 19 de dezembro do ano passado, nós finalizamos aqui os trabalhos nossos do ano, os treinamentos nossos do ano, no dia 19 de dezembro, e organizamos um torneio interno aqui, né, e trouxemos o Raí aqui na escola, o Raí com toda a humildade dele, né, bom que se frise, ele é um gentleman, é uma pessoa sensacional, e esteve aqui comigo, com os demais professores, no caso, né, e veio a convite nosso aqui, e ficou com os meninos, falou sobre esse projeto dele, dessa fundação Gol de Letra dele e do Leonardo, né, não sei se vocês estão sabendo, e esse projeto bonito que eles estão fazendo aí para os garotos carentes, né, e falou com os meninos a respeito disso aí, deu bastante autógrafo, conversou com os meninos, tirou foto com os meninos, e a gente pretende continuar, inclusive, foi até bom você frisar, eu agora, a partir de segunda-feira, né, a gente vai trazer aqui para a escola, das 9 da noite às 22h30, nós vamos fazer uma brincadeira entre a imprensa, vocês da imprensa aí, e os amigos meus da imprensa e amigos meus jogadores de futebol, né, no caso do França também, provavelmente vai estar aqui, o Dodô. A gente vai trazer as segundas-feiras aqui para brincar com a gente aqui, o Rogério, goleiro, que são todos também amigos meus, ex-jogadores meus, né? Então seria esse horário, seria das 21, todas as segundas, das 21 às 22h30, né? A gente faz uma brincadeira aqui. E o pessoal, ex-jogadores também, o Pita, que trabalhou comigo no São Paulo, o Rojas, né? O Heriberto, o Dario Pereira, os caras da imprensa que eu falei, o pessoal da imprensa, o Vladimir Miranda, o Tomás Rafael, o Valmir Jorge, da Band Esporte, Dirceu Cabral, que é assessor de imprensa do São Paulo, que é muito amigo meu também. Então, esse pessoal que vai vir toda segunda, né, toda segunda, das 21 aqui na nossa, na Sporting Ball, das 21 às 22h30, fazer essa brincadeira aqui com a gente e com isso também, né, incentivando, nós vamos até, já passamos até isso para os nossos jogadores aqui, para os nossos alunos aqui da escola, os pais também, né, que quiserem vir aqui presenciar, ter a oportunidade de conhecer mais de perto esse pessoal aí, né? Então, a partir de segunda-feira agora, das 21 às 22h30 aqui na Sporting Ball. Certo. Algum campeonato agora? Vocês estão preparando o pessoal para participar de algum campeonato? Como é que está isso aí agora? Nós estamos sim. Inclusive, eu acabei de chegar agora da Copa Gazetinha, que nós estamos com a categoria 10 e 11 anos, 8, 7, 8, 8 na Copa Gazetinha, né? É uma Copa, por sinal, muito bem organizada pela o jornal Gazeta Esportiva e nós chegamos agora de lá, inclusive nós já estamos classificados para a semifinal e nós também vamos entrar agora em abril na mesma competição Copa Gazetinha, só com a idade de júnior, né? 17, 18 e 19 anos, né? Nós vamos participar dessa Copa. Então, o evento a priori é o evento que nós estamos participando, é esse aí. E tem futuros compromissos aí, a gente tem outras excursões que a gente está pretendendo fazer. Eu tenho contato com o pessoal em Minas também, né, em Poços de Caldas, com a escola de futebol lá. A gente pretende, no futuro bem próximo, ou seja, daqui um mês e meio, aí a gente organizar um torneio lá em Poços de Caldas também, nessa escola desse amigo meu também, que foi jogador de futebol comigo na Caldense, em Poços de Caldas. Então, são esses os compromissos nossos aí atualmente, né? E já fizemos outras excursões, inclusive há um mês e meio atrás, vamos para Minas também, para Lambari, teve uma excursão, foi muito bom, inclusive fomos até muito bem lá, teve uma para Praia Grande agora recentemente também, em todas as categorias nossas daqui da escola, fomos para lá e representamos muito bem a Sporting Ball, nossos jogadores, inclusive fomos campeões, né, quase que na maioria das categorias lá. Então, esse tipo de coisa a gente faz também, lógico, com o intuito de motivar o menino, né, de motivar os nossos jogadores e
Lógico, não deixando de lado o trabalho dia a dia nosso aqui, que é um trabalho muito bem planejado. Inclusive, eu passar o conhecimento de vocês, um planejamento de treinamento que nós temos, um planejamento anual de treinamento que nós temos, eu passar o conhecimento de vocês da imprensa também, para vocês terem uma ideia. E o ano passado, nós reunimos com os pais dos nossos jogadores, dos nossos alunos, e passamos o conhecimento deles, uma cópia desse planejamento para todos os pais, né, para eles terem ideia o que a gente pretende, né, na teoria, o que a gente pretende fazer na prática aqui com os filhos deles aqui durante esse ano de 99, né? Tem todo o planejamento. Você me falou de pais. Eu acho assim que a participação dos pais é muito importante na carreira desses meninos. E a participação é assim, é ativa mesmo, eles acompanham de perto, eles dão apoio para viajar, eles não se importam em ter que gastar o dinheiro, se apertar um pouquinho de repente. Como é que é a participação dos pais na carreira desses jovens talentos? É, a participação, você falou tudo, é bastante importante. Eu como pai, inclusive meu filho também, Leandro, ele tem 10 anos, né? Ele treina aqui comigo já há bastante tempo, desde a época do André e Pavão, há 3 anos atrás ele treina aqui. E a gente, como pai, a gente tem mais aqui incentivar, tem mais aqui que dar apoio, né? Deixá-lo à vontade, né? Para ele optar pelo esporte que ele quer que seja, ou no caso hoje, aqui no caso com a gente, o futebol. Então, e os pais dos nossos jogadores têm dado apoio, têm a nível de viagem, a nível de custo, têm feito um sacrifício bastante grande, também que as coisas estão difíceis para todos nós, né? Mas na medida do possível eles têm colaborado e muito aí com o sucesso dos filhos deles aqui na escola nossa. Aqui. Todo mundo torcendo então para o filho ficar famoso, né? E poder vibrar de repente numa Copa do Mundo. É, sem dúvida. Inclusive, a gente que tem um contato bastante grande, eu que trabalhei 7 anos no Corinthians, desde infantil até júnior e aspirante profissional, e no São Paulo, 5 anos no São Paulo também, desde infantil, garoto 14, 15 anos até profissional, né? Graças a Deus. Então a gente tem um pouco de experiência. E inclusive eu estou levando da nossa escola 2 atletas tecnicamente muito bons, que é o Rubim, né, e o Renan, que de 12 anos de idade, estou levando agora segunda-feira para o São Paulo para treinar no São Paulo, né, nas categorias de base do São Paulo, que seria do Dente Direito do São Paulo, que o Arlindo, que é técnico do São Paulo, ex-jogador do São Paulo, é muito amigo meu, trabalhou comigo no São Paulo, né? Quer dizer, e a gente leva, né, medida possível. Estou levando também 4 meninas nossas aqui, 4 meninas também para fazer teste no São Paulo, né? Da nossa escola, 4 meninas que têm uma condição técnica boa, e a gente faz esse tipo de trabalho visando justamente isso, né? Pelo fato da gente já ter passado por esses clubes que eu falei aí, no caso do Corinthians, no caso do São Paulo, a gente tem bastante contato, e o intuito nosso é esse, é tirar jogador daqui, né, fazer com que o jogador se aprimore a parte técnica, a parte física, a parte tática dele aqui com a gente, e futuramente levá-los para tentar a sorte, né, num clube grande aí, quem sabe amanhã ou depois, né, a gente ter esse orgulho de dizer, né, como hoje eu posso dizer, que começou aqui, hoje eu posso dizer o Denilson, por exemplo, começou com a gente lá no São Paulo com 12 anos de idade, né, o Denilson, hoje é o jogador mais caro do mundo, o Denilson tem a gente como homem, como profissional, respeita a gente, isso que é mais importante, né, e a gente pretende fazer esse tipo de trabalho aqui na Sporting Ball, por que não, né. Ou seja, meio que indiretamente tem assim um intercâmbio com os clubes mais famosos. Sem dúvida. Aqui, pelo fato da... Volto a repetir, né? Pelo fato de nós termos trabalhado no Corinthians, no São Paulo, e tem um contato muito bom, tem com o pessoal lá, a gente tem essa função, né? Ou seja, a gente preparar nossos jogadores, as nossas jogadoras aqui, e para levá-las, né, para um clube grande. Porque o sonho de todos os meninos que estão aqui, de todas as meninas que estão aqui, é amanhã ou depois vestir a camisa de um São Paulo, de um Corinthians, de um Palmeiras, de um Santos, de um Flamengo, de um Fluminense. Quer dizer, esse é o sonho de todos os menininhos, né? Nós passamos por isso também, eu já tive uma experiência no futebol, já joguei um pouco aí, joguei na Portuguesa aqui em 77. Então a gente também sempre teve esse sonho, né? Então não foge a regra. Nossos alunos também têm esse sonho de um dia jogar num clube grande. E a gente está trabalhando para isso aí também. Tá joia, muito obrigada. Restaurante Remo e Rômulo. Bom gosto na decoração, os mais finos vinhos, frutas da época e o melhor atendimento à sua espera. Sugestão do Mestre Gomes. Capelete alla Fungata. Reservas 814-9898. Gazeta de Pinheiros. 40 anos de tradição. Gazeta de Pinheiros. O melhor classificado. Gazeta de Pinheiros. Os melhores colunistas.
Gazeta de Pinheiros, colorida, moderna e semanal. Gazeta de Pinheiros, ela está melhor do que nunca. Gazeta de Pinheiros, 843-3011. Anunciou, vendeu. 843-3011. Agora eu estou aqui com o treinador, o Alexandre Gaspar. Ele vai falar um pouquinho para a gente o que está acontecendo nesse momento aqui na quadra, das técnicas que ele está ensinando para a criançada. Bom dia. A gente está passando agora a parte de fundamento técnico. Eles estão trabalhando passe, domínio e chute. Então eles estão passando, fazendo passe, dominando, fazendo giro e batendo no gol. Essa parte, eles usam mais a parte interna do pé para direcionar um pouquinho mais no gol. E essas crianças que estão aqui, elas têm mais ou menos que idade? De quanto a campo? Eles vão de 7 anos a aproximadamente 12 anos. Hoje, no sábado, as categorias elas são todas juntas, né? E devido à utilização também do campo. Nessa idade a gente percebe que são criancinhas mesmo, né? Como é que fica a disciplina? Eles levam a sério, eles brincam na hora, tem que gastar muito a voz, como é que é isso aí? Olha, a gente procura tá dividindo, a gente também não pode tirar o lado deles, o lado da criança, né? Mas também tem que ter o lado da disciplina, porque isso daí vai ser para a vida dele toda. Mesmo se ele não for um jogador de futebol, tá? Isso daí vai valer para ele na vida pessoal dele. Tem muita falta, eles estão sempre aqui, o pai dá apoio. Como é que é esse relacionamento da família com a criança no futebol? Olha, eles sempre estão aqui no sábado, eles não veem a hora de chegar o sábado para estar aqui, principalmente essa turma. E a gente chega, o treino começa às 8 horas da manhã, a gente chega aqui 7, 7h20, eles já estão ansiosos, né? E os pais geralmente dão uma força, apoiam, geralmente estão lá na grade apoiando, gritando. Isso é muito importante para eles. Você já trabalhou com adulto também? Não. Só até tipo uns 18 anos, 17, 18 anos. E é uma boa experiência trabalhar com essa juventude? Ah, sim, sem dúvida. É muito bom, é um trabalho bem gratificante. Eu particularmente gosto muito do que eu faço, né? E faço com muito amor e com muito carinho. Escalou a seleção. O verde e o amarelo são as cores que a gente pinta no coração. A galera vibra, canta, se agita. E unida, grita, é tetracampeão. Toque de bola é nossa escola, nossa maior tradição. Eu sei que vou, vou do jeito que eu sei. De gol em gol, com direito a replay. Milhões de treinadores, cada um já escalou a seleção. Gente, eu estou aqui agora com Everton Glauber, é isso mesmo? Ele é um dos artilheiros do time. Vai falar um pouquinho para a gente agora como é que começou essa paixão aí pelo futebol. Como é que foi isso? Eu sempre jogava assim na rua, assim. Aí, um dia eu pedi para o meu pai entrar na escolinha, assim. Quando 6 anos e meio, assim, eu entrei na escolinha. 6 anos e meio? Você tem quantos anos hoje? Tenho 10. E aí, você treina todo dia, não atrapalha os estudos? Como é que você concilia o esporte com os estudos? Eu treino de sábado, todo sábado, e na rua às vezes eu jogo bola, fico brincando lá. E a gente fica lá brincando de bola,
Todo sábado e tem campeonato de domingo que eu também venho. Certo. Você tem, assim, algum ídolo? Você se espelha em algum jogador famoso aí? Quem é que você quer ser, assim, pelo menos parecido quando estiver um pouquinho maior? Pelé. Pelé? É, você já viu algum jogo do Pelé que foi gravado, que seu pai te mostrou? Já vi na televisão, assim, os gols dele. Já vi muitos lances bonitos dele. Qual a posição que você ocupa aqui no campo? Eu jogo de atacante. Tem vezes que eu jogo de meio. E qual a posição que você se sente melhor, que o seu desempenho é melhor? Acho que o meio de campo. E você pretende ficar jogando em outras cidades? Ou você pretende ficar por enquanto no Brasil? Se você receber um contrato, você vai largar o país? Vai largar sua mãe? Como é que vai ser isso aí? Eu largo o país e levo minha família para lá também. Leva sua família para lá. Se você ganhar uma grana violenta aí, ficar rico, qual a primeira coisa que você vai comprar? Vai comprar uma casa, assim, num lugar bom, que não tenha muito perigo e comprar um carro, assim, pra mim. E qual o conselho que você dá para os meninos que estão te vendo agora, que querem jogar futebol, querem fazer carreira? É confiar em si mesmo e não ter medo de pegar na bola, assim, não ter medo de tocar a bola para quem está desmarcado. Tem que sempre levar a bola, tocar e fazer o gol. Bom, gente, eu estou aqui agora com uma outra geração de futebol. São meninos na faixa de 14, 16 anos, mais crescidinhos. Quem está comigo aqui é o Neto, é o treinador deles, que vai falar um pouquinho da trajetória desse pessoal. Neto, como é que eles começaram? São garotos que já vêm treinando desde pequenininho. Como é que é a trajetória dessa galera aqui? Bem, a maioria eles vêm da categoria de baixo, né? Nós temos desde a categoria dos pequenininhos e eles vão subindo de acordo com o que vai passando o tempo e vai crescendo também. Vai subindo de acordo com o tamanho deles, né? Então, a maioria vem desde baixo já. Ou seja, treinam já desde os 6 anos? Começaram com que idade em média, mais ou menos? Média de 11, 12 anos. A maioria é essa idade. Tem um ou outro sempre que vem lá de baixo, né? Mas a maioria é 11, 12 anos. Você já trabalhou com criancinha menor também ou não? Já. Quando a gente entra aqui, a gente faz um rodízio, tá? Para trabalhar com todas as categorias, para não ter distinção. E depois a gente fica com uma categoria certa. No caso, a minha é a dos grandes, de 84 a 81. E qual é que dá mais trabalho? A criançada ou esses jovens aqui que já estão na fase, né, chegando a se tornar adulto? Como é que fica isso aí? Como é que é? As crianças dão mais trabalho? Tem que gritar mais? Como é que fica a disciplina? Não, acho que todas as categorias têm o lado bom e o lado ruim. Tá? O lado fácil e o lado difícil. Os pequenininhos, eles são muito afoitos, eles querem bola toda hora. E os grandes já são um pouquinho rebeldes, né? Eles acham que já sabe tudo. Já jogaram, já participaram de campeonatos fora do país, ou aqui no Brasil, já saíram da cidade para jogar? Ah, sim. Campeonato fora do país, teve a categoria dos pequenos que disputou. Tá? E essa categoria dos grandes sempre tem jogos fora, até fora da cidade, fora até do estado, como nós tivemos a última em Minas agora.